Pois é, de hoje não pode escapar. Minha casa, eu tô. Olha, ontem eu fiz um bolo. Vocês viram a pia como que tá? A mesa ficou aqui respondendo comentário, fica aqui no YouTube editando vídeo. Meu Deus do céu, tá uma bagunça. Lá fora tem vagem que eu peguei das árvores na caminhada, gente. Eu preciso arrumar tudo isso. Perguntaram pra ele no Instagram quem é que faz as coisas aqui em casa. Ele respondeu ele. Ele faz a comida. Quem limpa a casa? Sem mentira. Eu vou filmar hoje eu limpando. Quem limpa a casa? Ele limpa a casa. Ele limpa. Quem cuida dos cachorros? Nossa senhora, eu não cuido dos cachorros. Não. Não. Tá bom, ele quer que eu fale. Eu faço comida todos os dias, almoço, janta, café da manhã não, porque a gente não toma. Ele limpa a casa uma vez na semana, gente. E os cachorros? O que que tem? Todos os dias. O que que você faz com os cachorros? Vem aqui. O que que você faz com os cachorros? A gente tem gato e tem cachorro. Ah. Eu faço limpadaria. Onde que... Pergunta pro Henrique que dia eu passo o lixeiro. Eu não sei, gente. Não preciso falar mais nada. Mas é porque eu não gosto de fazer essas coisas de casa, gente. Eu não gosto de limpar a casa. Eu gosto de fazer comida, não ligo em lavar louça. Eu gosto de limpar a cozinha. Hoje eu vou pegar minha geladeira, ó. Esses cachorros velhos aqui, tudo aqui dentro. Sujando a casa inteira. Tem algumas coisinhas que são regra. Eu preciso regar algumas plantinhas antes de tudo. Porque que nem minha horta, ontem não choveu. Então minha horta, minhas sementinhas eu preciso regar. Aí o Gabriel tá colocando a barreira lá pros cachorros não passarem, porque a gente vai lavar a varanda. A gente não, vou deixar ele lavar, porque eu vou limpar a cozinha. Aí aqui, ó, outra coisa que eu preciso fazer antes de tudo. Durante a noite eu deixo de molho com água sanitária, ó. O bebedouro do beija-flor. Então eu deixo toda noite de molho. Aí agora eu vou lavar, vou colocar o néctar. Aqueles néctar pronto, tá, gente? Que a gente compra em loja de ração. Aí eu vou colocar, tenho três aqui. Então isso aqui é regra pra mim, toda manhã. E essa minha área aqui, ó, tem até máquina de lavar, gente. Essa máquina quebrou, tava rasgando roupa e a placa dela queimou. Então não compensa pra gente trocar, por quê? Porque além da placa, a hélice tá ruim. A gente já comprou outra. Quem me segue no Instagram já viu, né, Maria? Maria é a próxima a fazer uma faxina nela mesma, precisa tomar um banho. A gente tava esperando passar esse tempo de chuva pra mandar ela pro banho. Sem nem por onde começar, gente. Não sei se eu pego a cozinha. Já vai lavar aí agora? Aí ele vai aspirar enquanto... Então depois eu pego a pia lá de fora que eu sujei de terra, gente. Ele nem viu a sujeira, a aiada que eu fiz lá. Então vou pegar aqui a cozinha. E pra quem me pergunta, então, se eu tenho ajudante, vocês já viram que a resposta é não, né, gente? O único ajudante que eu tenho realmente é o jardineiro, que ele vem só fazer as podas pra mim. Tem uma piscina pra limpar também. Olha a mágica, gente. Ops. Bora. Vamos, gente. Agora vai, hein? Agora sim, gente. Viu como é fácil essa mágica? Quem quiser mais mágicas é só me seguir. Olha o outro lá, gente. Brincadeiras à parte, é porque ficaram com dó de mim. Até coloquei já o boné pra não ficar descabelado aqui no vídeo. É porque no Instagram me perguntaram, você cozinha, você é o único que cozinha? Eu falei, sim. Aí ficaram com dó de mim achando que eu faço tudo. Mas não, tá, gente? Aqui é bem divididinha as tarefas. O Gabriel normalmente limpa a casa enquanto eu limpo a piscina e cuido do jardim. Ou enquanto eu faço comida, ele tá lavando roupa. Então é tudo bem dividido, sim. É que eu não gosto de limpar a casa, não gosto de mexer com roupa. Eu gosto de ficar no jardim, cuidando, limpando a piscina também, não ligo. Lavando a louça, não ligo. Fazendo comida, eu adoro. Mas é aquela coisa que eu falo, né, gente? Eu adoro a Gisele Bündchen. Eu sou fã da Gisele Bündchen e ela sempre fala... Porque tava numa entrevista lá perguntando assim, ai, por que você acha que você fez tanto sucesso? É porque você é bonita? Ela falou, não tem nada a ver com beleza. Ela fala assim, se eu escolho dizer sim pra alguma coisa, eu vou me esforçar pra fazer o melhor que eu posso. Então, gente, até o livro dela... Queria até indicar esse livro pra vocês, é muito bom. É, eu sou suspeito porque eu sou fã dela. Mas não é porque ela é uma modelo famosa, não, gente. É porque essa mulher, ela tem a casa dela ecologicamente correta, ela tem galinheiro, ela faz os filhos plantarem, cuidar da hortinha dela. Enfim, tem dinheiro também, né, gente? Mas o projeto que ela tem com a Amazônia, então, eu sou fã dela. E eu gosto de me espelhar nessas coisas. Olha, eu já sentando. Deixa eu terminar aqui, porque eu só fiz a parte da pia, limpei a janela. Então, eu pego isso como exemplo, sabe? Se vai fazer alguma coisa, faz o melhor. Mas meu forte é a cozinha, gente. Eu não posso ver o fogão sujo. Eu gosto do fogão limpo. Ainda preciso passar aqui um papel toalha. Eu não suporto ver a cozinha suja. Também dizem que é a área da prosperidade da casa, né? Tem que ficar sempre limpa. Aí o Gabriel tá lavando lá fora, ó, entrando água aqui pra dentro. Ó, meu recicla, lotado. Gente, reciclar é a melhor coisa que tem, tá? Então deixa eu continuar aqui, que já vai dar meio-dia, nem almoço eu preparei, não sei nem o que a gente vai comer hoje. Já parou? Não, vou tomar uma aguinha, tô pedindo pra ele uma aguinha. Ó, eu tava falando aqui que a gente divide bem o serviço, você me defende agora. Não, é sério, a gente é super bem definido o que cada um faz aqui, não fica sobrecarregado pra ninguém.
Limpei tudo por dentro, ó. Geladeira, tirei prateleira, lavei. O armário, derrubei um pão com gergelim. Tinha gergelim no armário inteiro. Agora eu vou limpar por fora. Ai, gente, tinha tanta coisa na geladeira que já tava meio passando. Tive que comer. Comi um monte de fruta que eu nem tava com vontade, só pra não deixar estragar. Aí separei o restinho de alface aqui pra colocar na composteira. Esses alhos aqui eu vou plantar, porque eu tenho alho congelado. Vou até mostrar pra vocês. Aqui é o pedacinho do alface, a raiz eu planto também. Preciso até ligar a geladeira, ó, porque eu desligo pra limpar. Ó, gente, eu comprei esse alho aqui. Olha, eu compro na Montana, vem 1 quilo de alho, já tá até acabando, preciso comprar mais. Ó, ele é um alho congelado, descascado. Gente, é mais barato do que no mercado, viu? Eu amo, porque não tem aquele gosto de alho industrializado, sabe? É alho mesmo, alho puro, só que tá congelado. Gabriel continua lá fora, ó, lavando. Aí já vai chegar a nossa nova máquina de lavar. Muita gente indicou... É, algumas marcas, né, no Instagram. A gente acabou comprando uma que lava 2 tipos de roupa, branca e colorida ao mesmo tempo. O Gabriel vai amar, ele tá super ansioso pra lavar roupa, gente, juro por Deus. Aí ele recebeu mensagem falando que já a máquina chega, vamos ver. Eu vou limpar isso aqui, bora. Então é isso que eu gosto de fazer, eu limpo com álcool, depois eu seco bem e depois quando tá quase seco eu passo um papel toalha. Um papel toalha dá pra todos eles, o micro-ondas, o forno e a geladeira. Por quê? Porque, gente, qualquer marquinha de dedo ali evidencia muito, principalmente quando bate o sol. Então eu gosto de passar um papel toalha pra ficar assim, ó, bem limpinho. Por mais que eu não goste de limpar a casa, cozinha é meu local preferido, um dos, né? E é o lugar que eu praticamente mais fico, então tem que estar sempre limpinha. Acabei! Tudo limpinho, passei pano no chão. Gente, sabe o que faltou só? Uma plantinha pra cá, ó. Eu queria comprar uma peperomia melancia pra pôr aqui na cozinha, porque a orquídea que tava aqui... Aqui eu sempre vou trocando a orquídea, né? Quando ela acaba a floração, eu levo pra árvore. Aí a orquídea tá lá, ó. Então aqui eu queria uma peperomia melancia. Parece essa aqui, ó. Essa aqui é uma peperomia, mas a melancia parece uma melancia. Por isso que eu acho que combina com a cozinha. Então tá tudo limpinho. Mas preciso fazer almoço agora. Então é aquela coisa, não é mesmo? Nunca acaba. E aí a piscina... Ai, gente, não limpei a mesa, a pia lá de fora. Tá tudo lá. Eu preciso limpar a pia de fora, preciso limpar a piscina ainda. Vamos nem almoçar que a máquina de lavar chegou. Acabaram de ligar da portaria. O que, que eu vou fazer, gente? Vou fazer uma barreira, porque eu vou pôr os cachorros na sala para o rapaz conseguir entrar com a máquina. E os cachorros não sujaram minha cozinha, tá? Porque eu fiquei 3 horas limpando aqui... Pronto, ó. Só essa barreira eles não passam. Então, a gente vai prender eles aqui na sala para o rapaz conseguir entrar. Ei, que delícia! É meu tripé. Pronto, eles vão ficar aqui. Eles não mordem ninguém, né, gente? Mas é só para não ficar pulando na pessoa, que senão ninguém anda. Tá feliz? Lógico. Nossa, ele tava ansioso pra essa máquina de lavar, meu. Tô louco para lavar roupa. Eu vou sujar a roupa pra você lavar, tá? Roupa de terra. Que já vou na horta. Pedro, gente, o Pedro ama o Gabriel. Não sei por quê, porque foi eu que te quis, Pedro. Isso é planejamento estratégico, ó. Eu coloquei aqui, ó, pro sol pegar. Olha que beleza. O sol bate algumas horinhas aqui. Não é um sol forte. E a planta adora. Aí de manhãzinha pega aqui, aí o sol vai mudando de posição. Acaba querendo ou não pegando em todas. Na begônia, na... No antúrio, na orquídea, pega um pouquinho. Maravilha isso. Pedimos pro rapaz deixar aqui, depois a gente coloca na lavanderia. Aí já eu mostro pra vocês. Fazer almoço que eu tô morrendo de fome. A ansiedade é tamanha. Vai passar o álcool em gel da Citroilha. Eu recebi, já eu mostro pra vocês. Mas é porque ele assinou o documento, né? Tá bom. Tá, deixa o Gabriel colocar na... Mas vamos almoçar primeiro? Ele quer falar, ele quer testar a máquina. Meu Deus do céu, nunca vi uma pessoa tão ansiosa. Ó, que bonita. Enfim, vou almoçar. Depois eu quero que ele fale também da entrega. Instalamos aqui a máquina, gente. Vai lavar roupa, Gabriel? Hoje não, já no explorário, mas amanhã de manhã já lavo. Ele tá ansioso. Vai, explica aí. Então, o que eu pesquisei é isso, que eu gostei dela. Ela vem um cesto pra você separar as roupas. Então, por exemplo, aqui você lava roupa colorida e aqui você deixa as roupas brancas. Você pode lavar todas as roupas numa lavagem só. Então, economiza água aqui também. A minha era de 11 quilos antes. Essa daqui é de 15, o que também promete lavar edredom king size. Isso daqui a gente vai ver, né? Não garanto. Vai, que marca que é essa aí? É Brastemp. Então, gente, me indicaram muito uma da Panasonic no Instagram, quando eu perguntei.
Mas a gente quis comprar essa pompa desse cesto aí. E também indicaram bastante dessa. Também indicaram. É Brastemp? É Brastemp. Ah, gente, uma coisa boa foi a entrega. Fala aí das mensagens. É, eu comprei direto no site da Brastemp. Era pra chegar em 7 dias. Em 7 dias, chegou em 5. Isso que eu errei o endereço na hora de comprar. E hoje eles ficaram mandando mensagem várias vezes, falando do horário que ia chegar, onde estava o pedido. Eu achei bem interessante isso. E são super pontuais. Então chegou no horário, é bom pra gente, porque a gente prende os cachorros, não sai de casa, né? Que se a gente sair, não recebe. Bom, agora tem que ler o manual. Aí quando ele lava a roupa, eu falo pra ele falar o que ele achou, tá, gente? Eu não vou mexer nessa máquina, não, porque eu não sou muito bom de lavar roupa, não. Então aqui você põe um tipo de sabão, aí aqui tem outro. Ainda não limpei a piscina, gente. Por quê? Normalmente eu tenho que limpar de manhã. Umas 7, 8 da manhã, porque o sol é muito forte durante a tarde. E se eu deixo pra limpar no final do dia, os insetos me pegam e eu não consigo. E eu não tô brincando, gente. Olha minha perna, que absurdo. Isso aqui é pernilongo de me coçar. Eu tô todo picado. Mas os meus problemas acabaram, porque eu fui pedir indicação de repelente no Instagram. E muita gente me indicou um, da Citroilha. E eles me enviaram, gente, uma caixa. Deem uma olhada nisso, uma caixa. E aí me mandaram várias coisas, ó. Teve alguns que eu não abri, mas eu já testei todos. Pra falar pra vocês, né? Eu nunca falo nada sem testar, não. Então deixa eu abrir tudo. Olha o tanto que veio. Quem vai pra Ilha Bela, gente, diz que tem muito borrachudo. E aqui em Tupéva também tem. Então tem essa marca que é de lá. Eu vou deixar aqui na descrição o link deles, tá? O Instagram deles. Mas olha só o que eles me mandaram. Além de repelente, mandaram álcool em gel de 500ml, dois aqui. Aí me mandaram mais esses dois menores que eu já testei. Aprovei. Aqui, aí tudo isso aqui é repelente, gente. Eu não abri todos, mas eu abri um de cada, tá? Gente, funcionou. Não é só que funcionou, super funcionou. Porque aqui eu sofria. Eu uso repelente, mas não são todos que pegam os borrachudos. Às vezes alguns repelem alguns pernilongos, mas os borrachudos ainda vêm. Esse aqui, gente, eu falei pro Gabriel pra testar, né? Eu falei, não passa, deixa só eu passar, olha que egoísmo. Mas aí ele falou assim, estão pegando, os pernilongos estão me pegando, os borrachudos. Eu falei, tá pegando, fiquei mal feliz, por quê? Eu sempre testei repelente, nenhum funcionava. Esse aqui funciona. E aí assim, no meu Instagram, quando vocês assistirem esse vídeo, já vai ter uma resenha lá. Mas já vou adiantar, esse aqui, como é em creme, a pele não fica tão seca. Mas pra mim isso não é um ponto negativo. Eu achei que a pele ficou com um tom, assim, uma textura de pele hidratada. Gostei desse aqui. E aí esse outro eu tenho passado à noite, gente, depois do banho. Por quê? Porque eu fico aqui na sala respondendo comentário, vendo TV ou até vendo vídeo no YouTube. E aí eu não queria passar pra dormir um repelente com uma textura mais grossa. Então eu passo esse aqui, ó, o líquido. Ele também é um pouquinho oleoso, mas pra mim isso não é problema. Parece, eu gosto de passar óleo na pele, né, porque hidrata. Gente, eu simplesmente amei. Citroilha, muito, muito obrigado. E o álcool em gel também eu amei porque não é aquele que pega. Sabe aquele peguento? Não, ele fica bem sequinho. Então, aprovadíssimo. Esse vermelho tem até um cheirinho, parece. Não sei se é impressão minha, mas são praticamente iguais, eu achei. Eu simplesmente amei também, gente. Olha o tanto que eles me mandaram. Ai, gente, muito obrigado, viu, Citroilha? E obrigado a vocês que me indicaram, né, esse repelente. Então, eu vou deixar o Instagram deles aqui na descrição do vídeo, tá bom, gente? Realmente funciona. Dito isso, vou passar no corpo inteiro esse repelente, vou limpar a piscina, porque o sol já baixou, então também o sol não vai ser um problema pra mim, nem os mosquitos. Ai, que beleza, gente. Embora esteja suja embaixo, não se preocupem, porque eu passo o produto. Então, assim, eu só preciso aspirar mesmo. A cor da água não é perigoso pra dengue, não, porque tá com produto. Consegui marcar banho pra você, Maria? Quem vai tomar banho? Eu? Eu não. Ai, meu pai. Quem vai tomar banho? Hein? Tirar o nó desses pelos que o Pedro morde. Você vai ficar sozinho? Oh, meu Deus, que judiação. Que judiação que ele vai ficar sozinho? Você vai ficar sozinho? Ele fica louco, depressivo quando a Maria vai pro banho. Ai, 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 que gato. Que gato não. Ai, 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 que cachorro lindo, pai. Por que você não vai tomar banho? Porque a gente dá nele em casa, gente. O pelo dele requer menos banho, uma menor frequência de banho. E essa aqui, a gente fica 3 horas secando. Maria, vem pra fora, que é da minha cozinha que eu limpei. Maria, vem pra fora. Eu queria mandar um beijo pra Andréia Silva. Ela pediu um vídeo meu limpando a piscina, mas eu já limpei e não filmei, tá? No próximo eu mostro como que eu limpo. Dá trabalho, viu, gente? E outra coisa que eu quero mostrar pra vocês é minha Alamanda.
Olha isso aqui, gente. Esse é o efeito do adubo de semente de abóbora. Olha lá, o tanto de flor. Olha a situação desse cabelo, gente. Uma outra coisa que eu quero até me desculpar com vocês, que eu expliquei mal, é que no último vlog eu plantei as cenouras, né? Peguei a pontinha da cenoura, coloquei na água, aí ela sai as folhinhas, e aí teve gente que falou que não dá certo, que ela não enraiza, que ela apodrece. Aí eu mostrei, falei, gente, dá certo sim, olha aqui. Aí eu mostrei as raízes saindo. Mas deu a entender que daquela parte iria nascer outra cenoura. Então deixa eu mostrar explicadinho pra vocês. Que é o alho, que é a beterraba. Essa beterraba eu também fiz o mesmo processo da cenoura. Mas aqui tem as cenouras, ó. Eu vou ter que desenterrar pra mostrar pra vocês, ó. Aqui é uma cenoura que eu corto a ponta dela, deixo na água pra enraizar. E aí ela brota, né? Saem raízes aqui pela lateral. Aquela outra tá maior, mais enraizada. Por isso que eu não vou tirar. E aí, o que, que deu a entender? Eu falei que dá certo sim. Essa cenoura vai nascer cenourinha nova? Vai, gente. Mas não é que ela vai se regenerar. Isso não acontece. A cenoura não vai daqui nascer uma outra cenoura, tá? O que vai acontecer aqui é o seguinte. Essas folhas vão crescer. Essa parte vai enraizar, mas ela não vai se regenerar. Daqui vão sair flores, porque a cenoura floresce. Eu vou até deixar uma foto para vocês verem essas flores bem branquinhas. Depois, gente, essas flores vão secar e as sementinhas ou vão cair na horta ou a gente planta. Então vai nascer cenoura, mas não vai ser que ela vai se regenerar daqui, não. Ela vai nascer cenoura nova pelas flores que vão dar sementes. Deu para entender? Aí as sementes a gente planta. Eu plantei aqui. Olha a diferença das folhas, ó. Essas aqui são as folhas primeiras que nascem, essas mais compridinhas. Aí depois já nascem as folhas no formato certo, ó, como essa aqui. Então, a cenoura da semente vai dar uma cenoura nova, tá? Como essa que eu fiz aqui. Aqui é a cenoura que eu plantei no copinho pela semente. Depois eu vou trazer aqui pra horta. Então eu vou mostrando... Gente, eu levantei rápido, me deu um twin. Ave Maria, Jesus, a idade chega. Ah, labirintite. Maria, sossega. Abaixei de novo. Então, eu vou mostrando pra vocês o desenvolvimento das cenouras, tá? Não é tudo que dá certo aqui em casa. Às vezes, o cachorro pisa, destrói. Às vezes, a planta realmente não pega, tá? Mas aí, vocês vão acompanhando os próximos vlogs que eu mostro pra vocês. E agora, eu quero mandar um abraço pro Heitor. Heitor Holanda, que perguntou da ruda. Tá aqui, ó. Essa ruda, o que aconteceu? Ela sentiu, tá vendo? Porque as chuvas estavam muito fortes e a ruda não gosta de tanta água. Mas ela vai se restabelecer, porque tá nascendo um brotinho novo. Tá bom, Heitor? Então a ruda tá aqui. Lá em cima eu tenho mais. E a situação da hortinha é essa aqui, ó. As alfaces parece que estão... Meu Jesus, pegou minha cenoura. Volta aqui! Pegou minha cenoura. Volta aqui. Gente, ninguém me respeita. Volta aqui. Comeu a cenoura. Olha, gente, não é fácil ser eu. Não é fácil ser eu. A outra tá ali, ó. Só esperando. Menos cara de pau. Fala que foi feio o que ele fez. Ela quer também. Ai, meu Deus, gente... Pedro! Tá... Meu pai. É isso, gente. Tá vendo? Olha lá, cenoura. Já era, perdi. Agora eu vou ter que ir lá em cima dar uma pra ela também. Um pedaço pra ela. Eu mereço. Agora não vai eu não dar pra ela, pra eu ver só. Que ela se vinga de mim. Gente, como que você gosta de cenoura assim, Pedro? Ah, mas é pra comer quando eu der, não é pra você pegar da minha horta. Olha lá, gente, tô aqui editando o vídeo. Olha o Gabriel. Que louco. Vai lá, tá escovando a Maria pra não passar tanta vergonha. Na hora de levar ela pro banho, fingir que ela tá mais arrumadinha. Eu não sei como essa cachorra já sabe, Maria. Vamos tomar banho, Maria? Vem, vamos. Ó, ó. Vamos tomar banho? Vem. Lençol pra forrar no carro. Ó, na hora que ela vê a coleira... O Gabriel pegou a coleira do Pedro porque ela engordou. Ó, nem a dela cabe mais. Ai, tadinho, gente. O Pedro já fica desesperado que ela tá saindo e ele não. Gente, ela não é assim não, tá? Tá me surpreendendo. É falsidade isso, viu? Ela se esconde da coleira. E por que dessa vez ela já tá querendo entrar? Ajuda! Ajuda! Vai, gorda! Vai, gorda! Vamos? Vamos tomar banho? Já deixamos a Maria no banho. Gente, essa cachorra, ela sabe que tá sendo filmada, porque ela nunca entra no carro tão bonitinha assim, ela tenta ficar fugindo. Dessa vez até estranhei. Bom, paramos aqui no produto de limpeza, o Gabriel foi lá comprar algumas coisas que precisam, e daqui a gente vai comprar ração, que tá precisando. Será que eu vou comprar só ração? Pior que comprei só ração mesmo, ração de gato, biscoitinho e ração dos cachorros. Todas as plantinhas que tinha aqui eu já tenho. Mas eu não aceito ficar sem planta. Agora a gente vai no mercado que tem área de planta. Eu preciso comprar alguma hoje, gente. Eu sou compulsivo. Agora eu estou no lugar. Tá super vazio, só tem eu aqui. Jesus, gente, as plantas aqui tem umas bem baratas, mas não são todas bonitas, não. Olha a situação que eles vendem. Não vou nem falar onde eu tô, porque eu não indico, tá? Mas é porque eu vim procurar umas plantinhas que eu não tenho.
Olha, eu acho muito, sabe? Como vai vender uma plantinha assim, ó? Enfim, ó, mas ó, dá uma dó, sabe? Não tem cuidado. Essa aqui eu já tenho, mas essa aqui tá tão bonita, ó, que eu quero comprar. Tá R$18. Ai, Gabriel, será que eu compro outra dessa aqui, ó? Não, né? Por quê? Você comprou uma semana passada. Ai, mas olha como tá bonita essa. Tá linda, mas só fica porque ela vai crescendo. Ah, e essa eu quero. Essa eu vou comprar. Lágrima de Cristo, ó. Eu não tenho. Ai, Gá, vou levar essa aqui, ó. R$142. Você não deu na tua mãe? Chuta o preço dessa espada de São Jorge. Isso aqui, gente, eu tenho muda de monte. Olha como ela tá. Chutem, chutem aí o preço. Eu vou mostrar pra vocês. R$42. Jamais. Não vale, gente. Pelo amor de Deus. O Gabriel tá estressado. O que foi? Nossa, ficou mais de 20 minutos, no caso, pra uma pessoa atender. Gente, olha, juro. Eu sou muito paciente, mas dessa vez eu tava me estressando. Que lugar péssimo. Resolvemos o que tinha pra resolver, agora estamos indo embora, tá um trânsito aqui, isso é bom. Porque aí quanto mais demorar, mais chance da Maria ficar pronta, né? Então espero que ela já esteja pronta assim que a gente chegar em Itupeva pra não precisar ir pra casa e descer de novo. Olha lá, anoiteceu, não consigo nem filmar. Vamos embora, né, filha? Vamos embora, depois eu mostro você toda arrumada. Quem é essa cachorra linda? Meu Deus do céu, como você tá gata, Maria. Olha lá, tomou banho, fez hidratação, tá acabada. Ela fica muito cansada, né? Deixa eu ver seu lacinho. Deixa eu ver seu babador, deixa eu ver. Já molhou tudo. Já molhou todo o pescoço. O Pedro já mordeu a orelha dela. Bichinha acabou de chegar. Linda do pai. Vem, filho, vem, vem. Ele fica pé da vida de ciúme. Que ela vai pro banho e ele não. Ai, Pedro, você não tá acostumado. Ela tá acostumada, muito pelo. Olha lá, cheira ela todinha. Tá vendo? Porque não dura? Olha lá, lambei na cara dela. Aí tem mais um beijo pra eu mandar nesse vídeo. Um beijo pra Maria de São José dos Campos, um beijão pra você. No próximo vlog eu mostro o que eu comprei de plantinha, não foi muita coisa não, já vou adiantando pra vocês. Esse eu vou encerrar por aqui, porque a gente fez mercado, a mesa tá cheia de coisa pra gente guardar. Então a gente vai guardar, ela vai descansar e o Pedro, coitado, ficou descansando esse tempo todo. A gente se vê no próximo vídeo, uma ótima semana pra vocês. Tchau!